Fala, gente, essa é a primeira oportunidade que eu tenho para, depois que eu criei meu novo blog, né, para passar para vocês o novo endereço do blog do LHS, está aparecendo aí para vocês. Agora é o limiarhs.wordpress.com, ok? Quem quiser acessar, obviamente que agora o acesso é criptografado, você vai ter que criar uma conta no WordPress. E com esse login com senha, você vai acessar. Primeiro você vai solicitar acesso ao meu blog. Em algumas horas você recebe o convite para participar. Junte-se a nós, ok? E eu vou estar falando sobre o contact em duas situações nesse vídeo, tá? Primeiro, de como é legal, como é fácil trabalhar com samples no Contact, né? O Contact é o plugin mais usado no mundo. A gente poderia até usar o termo padrão, né? Vamos dizer que é o plugin padrão para se mexer com samples, né? Com audio samples e também com instrumentos virtuais do formato do Contact, que é o .nki. E eu vou estar mostrando para vocês como é simples você manusear essa parte de samples e criar seus próprios instrumentos do Kontakt, né, com samples baixados da internet, por exemplo. E numa segunda situação, eu vou estar mostrando para vocês como criar um kit de biblioteca dentro do Kontakt para que você tenha melhor acesso aos instrumentos e tal, para que isso seja rápido e direto durante as produções, tá? Então, para começar, eu tenho aqui no meu blog, nessa postagem aqui que foi feita em janeiro, Samples Wave Super Sound 1960 Vintage Acoustic Live Drums. São audio samples que eu disponibilizei lá no blog do LHS, tamanho 278 mega. Ok, tem os links aqui para baixar, 31 de janeiro de 2015. São esses samples que a gente vai utilizar nesse vídeo. São samples de bateria dos anos 60, bem legais. Eu já baixei, estão eles aqui, ó. Aqui na postagem diz, ó, são 1.060 samples de bateria, muito maneiro. Tem uma infinidade aqui, você escolhe, ó, bumbo, tem quatro pastas aqui de bumbos, muita coisa mesmo. Snares, né, caixa, ó, várias pastas de caixas aqui, com vários tipos. Tem também aro, né, som de aro e tal, muito legal. Tem muita variedade de samples aqui. Nós temos também Panderola aqui, ó. Vários tipos. E temos tons, né? Os tons altos, médios e baixos. Correto? Então muita gente baixa, ou muita gente até não baixa esses kits de audio samples, porque não sabe como é que vai usar, né? E o Kontakt, eu acho que é o plugin assim mais fácil de você trabalhar, inclusive para criar seus próprios kits, né? Suas próprias bibliotecas baseadas nos samples que você baixa na internet. Deixa eu abrir o Kontakt que eu tenho aqui no Windows 8.1. Eu costumo colocar sempre ele rodando em standalone, sempre como administrador. Tá vendo aqui? Esse é o Kontakt Player. Nós vamos fazer uma seleção dos melhores samples aqui e criar um instrumento personalizado no Kontakt para que a gente tenha um kit nosso personalizado desses samples aqui de bateria, tá? Então, o que a gente tem que fazer aqui no Kontakt? A primeira coisa que você tem que fazer é dar um duplo clique aqui nessa região, ok? Ele vai criar um novo instrumento aqui. Você vem nessa chavinha aqui e abre Mapping Editor, ó. Você abre o editor, você vê que está tudo zerado aqui, tá tudo vazio. Então o que que a gente vai fazer? A gente vem aqui em Files, que é o browser que tem por dentro do Kontakt Player. Deixa eu só fechar aqui. Posso sumir com esse piano, que eu não vou precisar dele agora, os teclados ali, tá? Então é através desse browserzinho que a gente vai pegar as peças aqui. Por aqui eu venho, por exemplo, vamos escolher aqui alguns bumbos. A gente vai tocar aqui, ó.
Tem vários tipos de bumbos aqui, vários kits, né? Primeiro aqui eu acho que tá mais simples. Eu vou pegar esse kick 1 aqui por aqui. Então eu venho aqui, ó, pelo browserzinho aqui do player, do Contact Player. Vocês podem verificar aqui, ó, desktop, tá vendo? É, essa pasta que tá aqui, ó, no meu desktop, ó, 1960 Vintage Live Drums, que é a pasta que eu é o kit que eu baixei lá do meu site. E ele aparece aqui, tá vendo, ó? Eu venho aqui e vou escolher esse kick 1 aqui, ó, que é a pasta de bumbos. Aqui, ó, kick 1, eles aparecem aqui embaixo, eu vou pegar entre parênteses o número 1, que é o que eu escolhi. Você pega ele e arrasta para cá. Eu vou colocá-lo aqui no C1. Eu botei errado. Aí. Ok, já tá dentro do contact. O bumbo é só um mesmo. Eu acho que bumbo não precisa ter variedade. Vamos ver agora aqui é uma caixa legal aqui. Snare 1. Começar com essa 5 aqui, desse primeiro. Aqui a gente sobe. Aqui eu quero o número 5, não é isso? Isso. Aqui ele não fica bem na sequência, não. Tá aqui, ó. Número 5, já coloco aqui. Beleza? Vamos escolher outra aqui. Vamos escolher da outra pasta. Essa 10 aí é legal. Vamos subir aqui. Essa outra pasta aqui, número 10, entre parênteses. Tá aqui, ó. Arrasto pra cá. Beleza? Beleza. Vamos ver se tem. Legal, tá aí. Vamos partir para outro agora. Eu vou colocar um desse também. Baquetada. É o stick. Side stick. Esse 8 aqui. Já tem um arozinho aqui. Bom, já temos bumbo, caixa e aro. Agora eu vou querer um hi-hat. Vou ver aqui os fechados. Esse número 10 aqui. Vamos usar os hi-hats abertos. E muita coisa, né, cara? Eu tô pegando assim a grosso modo, né? Eu tô meio que no chute também, porque não dá pra gente ficar escolhendo muito aqui, senão o vídeo fica muito grande. Beleza. Você vê que eu tô montando aqui no meu piano roll aqui, né? E através desses samples, dessa bateria, desse kit de samples da década de 60, eu vou montar meu instrumento aqui do Contact personalizado. Isso é para mostrar para vocês como é fácil você ter os seus kits aí montados, para não ter que ficar toda hora montando isso. Número 10 aqui do Crash 2, ó. Legal. Beleza.
E vamos aos tons, né? High tones. Vamos aos mid tones. E vamos aos tons baixos, graves, né? Pode ser chamados de surdo. Ok. Beleza. Então, a gente está com o kit de samples, né? A bateria Vintage Live Drums 1960, montada toda aqui no Kontakt, vendo? Bumbo, caixas, baquetadas, aro. Aqui são hi-hats. Crashes. Panderola. Tons. Beleza? Acho que é o suficiente, né? Eu tenho esse kit montado. E vou salvar aqui na minha área de trabalho. Olha aqui, ó. Files, Save, Edit Instrument, New Default. É essa opção aqui. Eu vou apontar para a minha área de trabalho. Tá vendo aqui, ó? Ele vai salvar na extensão do Kontakt.nki. Eu vou dar o nome a essa bateria de LHS Samples. Só que antes de salvar, eu preciso criar uma pasta aqui na área de trabalho. Ó. Vou criar uma pasta com o mesmo nome, LHS Samples. Vou entrar nela e vou salvar dentro dela os instrumentos. Ó, salvar. Veja que ele criou aqui. Vou abrir aqui. Ó. Você vai ver aqui dentro dessa pasta LHS Samples, ele criou o instrumentozinho do Kontakt, né? A extensão .nki. E os samples todos que eu escolhi, que fazem parte desse kit, correto? Tá aí, ó. Tá salvo. Fecho aqui. E agora eu vou mostrar para vocês a segunda parte dessa criação dos instrumentos, que é aqui na parte da biblioteca. Você vê que tá vazio, né? Tá zerado aqui. Eu quero adicionar esse meu kit samples aqui para a biblioteca do Kontakt, para que eu possa acessá-los por aqui. Vou fechar o Kontakt aqui. Vocês vão acessar no meu blog aí uma postagem onde tem esse aplicativo portátil aqui da Native Instrument, chamado Libraries Manager. É um manager de biblioteca do Kontakt 3.0. Aqui é um aplicativo KLMV 3.0, vem com um documento de texto e aqui vem com alguns arquivos de sistema. Como ele é portátil, ele não precisa ser instalado no seu computador, você vai rodá-lo diretamente daqui. Então, o que a gente tem que fazer para criar essa biblioteca? A gente já criou aqui o nosso instrumento, né? Através dos samples, criamos um instrumento do Kontakt. Se eu der um duplo clique aqui, ó, ele já vai me abrir, já me abre no Kontakt, pronto para usar, tá vendo aqui? Só que não tem, não tem o kit de biblioteca dele aqui. Eu vou abrir o teclado aqui e vou usar, ó. Tá todo aqui, ó. Vou abrir por dentro da Workstation, como um instrumento virtual, no piano roll lá da trilha MIDI, eu vou montar tudo por aqui. Beleza? Só que agora eu quero criar um kit aqui, para que eu tenha acesso aos samples diretamente aqui e ao instrumento. Ok? Então eu vou fechar aqui. Toda a biblioteca do Kontakt, vocês veem que tem uma miniatura, né, no lado esquerdo. Vou abrir aqui de novo. Tem aqui uma miniatura, e essa miniatura aqui, o diâmetro de 216 pixels de largura por 100 de altura, 216 por 100, isso com o Kontakt minimizado.
Contact minimizado, ele está aparecendo aqui. Quando você abre, tem muita gente que gosta de trabalhar com contact aberto. A extensão da miniatura aqui passa a ter 900 pixels de largura e os mesmos 100 de altura. Os 100 pixels de altura aqui vão ser sempre os mesmos, o contact estando aberto ou fechado, tá? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai criar um thumbnail ou miniatura, tem que ser no formato PNG, para que a sua biblioteca, o seu kit de biblioteca apareça aqui. No caso, o nosso kit aqui do LHS Samples, tá? Então, você pode fazer, você pode baixar, por exemplo, imagens da internet para fazer isso. Eu baixei duas imagens aqui, ó. Eu tenho essa imagem aqui que eu baixei. Você vê que é uma foto pequena, não é uma foto grande. Essa aqui é um pouquinho maior, é uma paisagem, tem um Cristo Redentor aqui. E eu vou usar essas duas fotos para mostrar para vocês como é que se cria essa miniatura. Quem tem já uma certa facilidade de usar o Photoshop, quem usa o Photoshop, principalmente as pessoas que têm site na internet, que trabalham diariamente editando conteúdo na internet, já tem uma certa prática com Photoshop. Eu não sou nenhum expert em Photoshop não, mas eu já sei usar direitinho, já conheço bastante o Photoshop. Então, ó, vamos fazer primeiro com esse aqui para vocês verem como é que você tem que fazer. A primeira coisa que você tem que fazer, eu vou abrir aqui com um programa que não é o Photoshop, é o Photofilter Studio, essa fotinho. Esse programa aqui, ele me faz um negócio, o Photoshop também faz, tá? Mas eu gosto de fazer por aqui que é mais rápido. Ó. Imagem, aparece aqui a medida da imagem em pixels. Ele tem 550 de largura por 467 de altura. Eu vou desativar nessa caixinha aqui o aspect ratio, ou seja, eu não quero que ele tenha nenhum vínculo aqui de aspecto nem nada. E eu vou colocar aqui em cima a largura máxima do contact, que é 900 pixels, e a altura única, que é de 100. 900 por 100, quando eu aplicar, ele vai fazer isso, ó. Então, a miniatura do contact é essa aqui. Só que a parte do título, né, do seu kit, ele vai ficar nesse cantinho esquerdo aqui, ocupando 216 pixels no máximo. Então, é esse cálculo que a gente vai fazer no Photoshop. Então, eu vou salvar essa imagem aqui, ó. Salvar como. Eu vou colocar, eu já tenho até uns títulos que eu coloco, eu boto GDE de grande, que é a miniatura grande, sempre em PNG, gente, tá? Vou salvar na minha área de trabalho em PNG. Tem que ser sempre em PNG. Tá vendo aqui, ó? Já criei. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou com o direito entrar nessa imagem, abri-la aí sim pelo Photoshop. O CS6 aqui que eu uso. Tá aqui, ok? Então, aqui, o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui em arquivo, ó, vou criar um novo. Esse novo eu quero 216 por 100. Esse aqui, ó, é esse aqui, tá vendo? Ele abre numa, ele cria numa nova aba, tá? O nosso principal tá aqui, numa nova aba ele cria em branco as dimensões 216 de largura por 100 de altura. Sempre 100 de altura, todos eles. Tá? Por que que eu tô criando? Isso aqui vai ser o meu gabarito, é nesse espaço aqui que eu tenho que criar o título lá do LHS Samples, do meu kit. Eu não posso passar daqui. Vocês vão entender quando eu estiver fazendo. E vou aqui criar um novo, com uma medida um pouquinho menor, ó, 200 de largura por 50 de altura. E esse aqui é mais exato para que eu realmente saiba qual é o espaço que eu tenho para escrever, para colocar minha marca ali e tal. Então, é pequenininho? É aqui mesmo. Então, aqui, esse aqui eu vou colocar na cola amarela. Então, o que a gente vai fazer aqui, ó? Eu vou vir na minha segunda aba aqui, vou puxar para cá, para a primeira aba. Ó, eu solto aqui e coloco ele no início aqui, tá vendo? Ó, ele tem que encaixar aqui, tá? E o nosso pequenininho amarelinho, a mesma coisa, puxo para cá. Ó, eu tenho que encaixá-lo aqui. Esse amarelo, gente, é onde
eu vou ter a minha marca, eu não posso passar disso aqui. Por quê? Porque lá no Contact Player, essa parte do branco aqui embaixo tem uma tarja aqui, onde aparecem os instrumentos, e a parte de cima aparece o título. Vocês vão ver lá quando eu abrir lá. Tá? Então eu tenho que criar minha marca aqui. Então vamos lá, vamos criar aqui a parte de texto, é o Tzinho aqui. Eu vou fazer rapidamente, tá? Não vou caprichar demais. LHS, a gente tem que mudar essa cor, porque eu acho que o ideal para esse fundo de madeira seria a cor preta. Essa fonte aí eu acho que também não é uma das melhores. Vou procurar uma fonte razoável aqui. A marca do LHS, a fonte é Cooper Black, mas ela é muito grandona, muito largona. Então quando eu coloco ali quase não dá para você fazer, mas vamos tentar. Vamos colocar aqui o Cooper Black, ó. A marca do LHS é com essa fonte. E ela já está mais ou menos pronta aqui, porque você vê que na parte de altura ela está com 60%, ela está menor. E 200% está com o dobro na largura. Então eu vou só gerenciar aqui para ela não fugir muito. Vai ficar assim, tá vendo? E aqui embaixo eu vou escrever. Eu não vou usar essa fonte, obviamente. LHS Samples. Então, Ctrl A aqui e vou mudar a fonte, porque senão não vai dar. Então eu vou colocar uma fonte mais estilosa aí. Também tem que ser menor, tá muito grande. Aí. Agora o tamanho e a largura aqui eu vou colocar 150, acho que vai diminuir. Eu posso diminuir um pouco mais, vamos colocar 100% original. Aí. 100%. A princípio a gente coloca aqui embaixo. Ah, já posso colocar. Vai ficar mais ou menos assim, ó. Só que eu quero a palavra samples aqui, eu quero em vermelho. Vou mudar aqui, colocar em vermelho. Um vermelho não precisa ser muito claro. Vai ficar dessa forma aí, ó. Eu acho até que a gente pode descer um pouquinho, porque os dois estão muito para cima. Ó. Vou dar uma centralizada aqui. Esse sample, a palavra samples aqui, eu posso colocar 80% aqui da altura. Acho que é isso. Ok. Agora no LHS a gente vem aqui, ó. Opções de mesclagem. Eu vou só dar um toquezinho nele aqui no traçado, ó. E puxar aqui para 20 ou 25%, 25% eu acho que tá legal. Correto? OK. Essa parte dos samples aqui, Ctrl A. Também vou vir aqui em opções de mesclagem. E também vou no traçado jogar 25%. É isso aí. E aí? Legal? É isso. Fecho aqui. Aí o que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar minha camada 1 e 2 aqui. A camada 0 é a foto principal. A camada 1 é o branquinho ali onde é o espaço que eu tenho disponível de 216 pixels de largura, por 100 de altura, obviamente, para fazer a minha marca. Então, eu vou tirar essas duas camadas, a camada 2, que é o amarelinho, e a camada 1, que é o branquinho. Aí sim ele vai entrar no thumbnail, né, na miniatura do Contact. Ok, aí isso aqui eu venho, vou salvar como PNG, obviamente tem que ser como PNG. Eu vou dar o nome de Wallpaper PNG, jogar na minha área de trabalho, salvar.
Ok, tá salvo. Posso fechar aqui? Não quero salvar isso aqui. Então é isso, gente. Tá aqui o wallpaper, ó. Tá aí, ó. A minha marquinha, LHS Samples. Agora nós vamos jogar lá dentro do player. Como é que a gente tem que fazer? Quando você instala o Kontakt no seu computador, você define, quem define isso é você, um local dentro do seu computador para ser a sua, para onde vão ficar a sua biblioteca, né? De samples, de instrumentos. E eu defini aqui, ó. No caso, o Windows 8.1 está aqui já, ó, Kontakt Instrumentos. Aqui é minha biblioteca. Então, eu vou pegar aqui um instrumento que eu criei, vou mover para cá. Está aqui, ó, o nome do instrumento, né? LHS Samples. Aí, o que que a gente vai fazer? Preste atenção. Eu vou entrar, tenho o meu instrumento aqui, tenho os meus samples aqui dentro, não é isso? Eu posso até mudar essa pasta aqui só para samples. Só os samples, informando para o Kontakt que aqui estão só os meus samples aqui dentro que eu usei para criar esse instrumento aqui. E aqui eu vou criar uma outra pasta com o nome de wallpaper com dois L's. Vou entrar e vou pegar aqui com o botão direito o wallpaper na minha área de trabalho que eu fiz, ó. Quando eu soltar aqui, ele me pergunta se eu quero copiar, mover, criar atalhos, eu quero mover. Tá aqui o meu wallpaper. Ok? Dentro da pastinha, sempre que você for criar uma miniatura para o Kontakt, você cria essa pasta dentro, né? Aqui a pasta principal dos samples, né? A minha biblioteca aqui, Kontakt Instrumentos, a minha biblioteca. Aqui vão ter listado todos os meus kits de biblioteca. Como a gente só tem um, tá aqui LHS Samples, que é o meu personalizado. Os samples, o instrumento, né? O arquivo no formato do contact.nki, e eu criei aqui o wallpaper, onde está a miniatura que eu fiz, ok? Aí o que que eu vou fazer? Fecho aqui, agora eu vou pelo aplicativo aí que eu estou disponibilizando para vocês aí no meu blog, para vocês baixarem. É portátil, é simples, abro ele aqui, ó, e vou rodá-lo como administrador sempre. Rodo como administrador, dou um clique aqui, ele vai abrir, ó. Aí o que que eu vou fazer aqui? Preste atenção. O nome da biblioteca, eu vou colocar aqui, LHS Samples. Quando você baixar uma biblioteca da internet, ela tem um nome, você coloca o nome dela aqui. E aqui a lista de kits do Kontakt em que vão aparecer. Aqui você vai numerar a primeira biblioteca, a segunda, o segundo kit, o terceiro, o quarto, entendeu? Então eu vou colocar aqui como é a primeira, 01. A pasta da biblioteca nesse endereço aqui, ó, eu vou aqui, ó, meu computador, Windows 8.1, Kontakt Instrumentos, e tá aqui a pasta principal LHS Samples. E essa de baixo é onde está a imagem que eu vou usar como miniatura do meu kit da biblioteca. Ó, ok. Eu venho de novo aqui, meu computador. Ó, Kontakt Instrumentos, está aqui LHS Samples, e eu entro na pasta Wallpaper e indico para o programa. Esse programa, ele mexe, ele faz mudanças no registro do Windows, tá, gente? Tá? Então, ele é só você saber usar dessa forma que eu falei para vocês, que vocês não vão ter problema. Informei tudo para ele. Então, eu venho nesse maisinho agora aqui e clico, ó. Deixa eu continuar assim. Ok. Pronto, fecho. Agora eu vou abrir o Kontakt. Tá aí o meu kitzinho. Tá vendo aqui, ó? O meu instrumento. Quando eu clico aqui, ele abre para mim. Tá aí, ó. Beleza? Tá aí meu instrumento. Aqui com essa miniatura, você pode usar ele todo aberto. Tá vendo aqui, ó? Não alterem nada, né? Você vai ter todos os seus instrumentos aqui organizados aqui, um em cima do outro, e o acesso a eles é muito mais fácil por aqui, né? Aqui no caso é um instrumento só, mas tem kits que tem vários instrumentos, inclusive. Você pode inclusive abrir os samples se você quiser, tá? E só usar por aqui.
Eu acho que essa parte do Photoshop, para quem não tem muita experiência com Photoshop, é mais complicado, mas é você sabendo como se faz, né, qual é a filosofia, né, vamos dizer assim, né, qual é a teoria aqui do negócio, você já tem uma ideia de como pode fazer aí. Vai fazendo aí, tá vendo? Contact todo aberto e ele todo fechado. Por isso é que o thumbnail ele é feito com 216 pixels, que é a largura máxima para ele quando você tiver ele todo fechado. Tá vendo? Para ele não fechar o nome. E o nome tem que estar bem centralizado, por isso aquela camada do amarelinho que eu coloquei, para ele não fugir disso aqui, porque você vê que ele tem uma tarja aqui em cima e tem aqui onde você escolhe os instrumentos, os kits e tal. Então ele tem que ficar bem centralizado, tem que ser bem pequenininho. E é assim que você vai fazer aí com os outros kits que você baixa na internet. Ok? Espero ter ajudado aí para vocês manusear. O contact é maravilhoso. Você viu que através de um kit de samples que eu disponibilizei lá no meu blog, eu já tenho ele organizado aqui, um instrumento de contact. É só usar. Posso modificá-lo mais aqui? Posso. Wave Editor. Deixa eu tirar aqui o. Tá vendo? Posso mexer nele aqui, cara. Opções de instrumento, grupo. Aqui, ó. Posso adicionar efeitos, mandadas, modulação, mexer com a modulação de cada peça. Quer dizer, o Kontakt, sem dúvida alguma, é excelente para você trabalhar com samples. Isso aqui eu abro por dentro da Workstation. Vou abrir aqui para vocês verem. Tá aqui já o kitzinho rodando aqui, ó. O meu kitzinho de samples da bateria dos anos 60 aqui, ó. Legal? Aí, ó. Dentro da Workstation você trabalha ele como um instrumento virtual, né? Esse aqui é o grande barato. Falou, gente. Espero ter passado boas informações aí para vocês. Inscrevam-se aí no meu canal. Um grande abraço para vocês e até a próxima.